Olá, bom dia. Tempo de fazermos aqui a análise, a revisão aos principais índices mundiais. Vamos começar pelo PSI 20. As coisas no PSI 20 não estão fáceis. Na semana passada tinha deixado aqui uma indicação descendente no curto prazo. De facto, mais descendente do que isto seria difícil de termos conseguido. A verdade é que tivemos aqui um falso breakout ascendente de uma bandeira, o que é de si um sinal positivo, mas acabamos por ter depois a bandeira quebrada em baixo e com forte rally descendente. Eu queria aproveitar para fazer aqui uma revisão ao meu sentimento de médio e longo prazo. Como sabem, eu tenho estado muito desconfiante no PSI 20 já há muitos meses, já não é de agora, desde esta altura que houve a quebra em baixa deste mini head and shoulders. Já passaram quase 3 meses. Eu acabei por ficar bastante desconfiado. Mantive aqui o sentimento de médio e longo prazo ascendente, numa expectativa de mínimos relativos consecutivamente superiores ao anterior. Tinha aqui a expectativa de, enquanto não tivéssemos a quebra em baixa, sobretudo da zona de suporte e ainda mais deste ponto em concreto, que pudéssemos contar com uma continuação do movimento ascendente. A verdade é que eu, já há algum tempo atrás, principalmente depois da ativação deste mega head and shoulders, tenho vindo a ficar muito desconfiado. Fechei todas as posições longas do PSI 20 numa ótica de longo prazo, deixei apenas abertas posições longas de curtíssimo prazo, e o sentimento, na minha opinião, altera-se totalmente quando temos um padrão de inversão. Mesmo não tendo nós, ainda não tendo nessa altura a quebra da zona de suporte e a quebra em baixa do anterior mínimo relativo, penso que logo desde essa altura o meu sentimento de médio e de longo prazo no PSI 20 ficou condicionado, porque eu sabia à partida que muito dificilmente tínhamos outra passagem em alta deste segundo ombro do padrão, e isso por si só poderia condicionar toda a estratégia no PSI 20. Se olharmos para aqui para o gráfico semanal, e se recordarem do que eu disse há 2, 3 semanas atrás, não descarto a possibilidade de termos algo deste género. Termos uma descida considerável, nova recuperação, nova descida considerável, nova recuperação de médio e de longo prazo, mas já sem conseguirmos ir lá em cima, novamente a máximos. Podemos ainda ter um cenário deste género, depois de uma descida brutal, termos aqui uma recuperação. Reparem, estamos a falar de velas semanais, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 semanas, ou seja, 2 meses de expectativa, apenas antes de continuarmos o movimento descendente. É isso que eu acredito que vai acontecer. Uma recuperação do movimento. Podemos, inclusive, ter aqui uma recuperação acima deste ponto. Sinceramente, não acredito. Penso que a recuperação se dará até, no máximo, até aqui aos 6.400 pontos. E depois, a partir desse ponto, e quando já tivermos a quebra em baixa deste mínimo relativo, temos a definitiva confirmação do bear market. Isto para dizer que vou alterar o meu sentimento de médio e de longo prazo, de ascendente para descendente. Não obstante, volto a afirmá-lo. Espero um rally cerca de 2 meses, talvez, semelhante aos anteriores, mas duvido sinceramente que o rally faça novos máximos. Duvido, inclusive, é que tenhamos aqui outra passagem em alta dos 7.500 pontos. Duvido muito disso. E tenho até dúvidas que ultrapassemos em alta aqui os 6.500 pontos. Para já, temos já uma sequência de 3 mínimos relativos, ou perdão, 3 não, 4 máximos relativos consecutivamente inferiores ao anterior. Por isso, mesmo esperando-se aqui, vou tirar aqui o ruído da bandeira, mesmo esperando-se aqui uma retração até, sei lá, aos 6.400 pontos, tenham sempre em consideração que essa retração só deve ser aproveitada para a abertura de posições curtas e para o encerramento, pelo menos parcial, de posições de longo prazo. É possível que continuemos com o movimento descendente durante mais algum tempo. Acredito que tenhamos aqui uma recuperação no curto prazo, seja esta semana, seja para a próxima semana. Acredito que vamos, daqui a um mês, eu vou fazer agora uma pausa nestas análises. Daqui a um mês voltaremos a estas análises. Acredito que daqui a um mês estejamos já no movimento de recuperação, seja o final deste movimento descendente na próxima semana ou na semana seguinte. Acredito que esta recuperação vá acontecer mais cedo ou mais tarde. Agora, não se deixem iludir pela força que até pode vir desta recuperação. Espera-se uma recuperação rápida,
uma recuperação bastante concisa, tal como sempre acontece quando temos um movimento rápido descendente, não querendo isto dizer que vamos ter uma recuperação duradoura. Bem, passamos então à frente. No CAC, no curto prazo, eu tinha deixado aqui uma indicação de condicionalismo do movimento descendente, caso tivéssemos a quebra em baixa deste pequeno suporte. O pequeno suporte acabou por não resistir, tivemos a quebra deste mesmo suporte e o movimento descendente acentuou-se. Tivemos também aqui, à semelhança do PSI 20, o CAC é um déjà vu do PSI 20. Para quem quiser fazer um movimento de short, o CAC poderá ser o índice ideal neste momento. Temos diversas ações no CAC a dar indicação de short com Head and Shoulders. Depois deste pequeno movimento, tivemos um acentuar do movimento descendente. O que eu acredito que vai acontecer no CAC é uma reação a esta zona de suporte, mesmo que não seja já, seria um sinal de força termos tido a reação logo acima da zona de suporte, não tivemos. Acredito que vai haver uma reação ascendente, nova reação descendente, e com isto teremos um Head and Shoulders Top também no CAC. Para já, no que diz respeito ao médio e longo prazo, vou deixar de parte para já o sentimento otimista e vou deixar aqui uma seta vermelha. Uma seta vermelha não, uma seta negra. Neutralidade. Enquanto isso não acontecer, um mini Head and Shoulders é um primeiro sinal de aviso. Tenham em consideração que pode haver um mega Head and Shoulders no CAC e aí short já visto. Reparem, não é que queira dizer muito, mas pelo cruzamento de médias móveis também temos agora um sinal de alerta. Ficamos então com o sentimento de neutralidade no médio e longo prazo. No curto prazo, não estarei tão negativo já, porque espero uma reação à zona de suporte. Vou deixar aqui uma neutralidade ascendente. Ups. Uma neutralidade ascendente, condicionada de facto pela possibilidade de reação ao suporte e com a possibilidade em mente de não termos outra passagem em alta dos 4.420 pontos, sensivelmente, duvido que lá iremos. Ora, o DAX. No curto prazo, tinha deixado aqui uma seta vermelha, sem dúvida, tivemos aqui um megafon top, um movimento descendente de consolidação, quebrada em baixo, retração ao movimento de consolidação, aceleração do movimento. Já atingimos a projeção do movimento, estamos a atingir neste momento uma zona de pequeno suporte. Da mesma forma, aquilo que disse ao CAC, é possível que se cumpra também no DAX. O DAX está um pouco melhor do que o CAC, porque ainda não temos uma quebra do padrão de mínimos relativos. De qualquer forma, não podemos excluir esta possibilidade. Nova reação à zona de suporte, uma reação sem ultrapassar este ponto dos 9.800, temos aqui um Head and Shoulders Top e rally descendente. Isto será algo para acontecer durante o verão. Se acontecesse, seria o pior dos cenários, não podemos de facto descartá-lo. Com isto quero dizer, no curto prazo deixei de estar negativista porque espero uma reação à zona de suporte, da mesma forma que o CAC, espero aqui um movimento ascendente condicionado pela reação à zona de suporte. No que diz respeito ao médio e longo prazo, para já mantenho-me otimista no DAX. Ainda não tenho sinais óbvios de negativismo, mas são sinais de alerta, sem dúvida. Já agora vou deixar também uma seta negra associada para assinalar o meu otimismo condicionado pela não quebra desta zona de suporte, pela não ativação de um Head and Shoulders Top no espaço de algumas semanas. Para o IBEX, ainda é o que está mais bonitinho de todos os índices europeus. Tinha deixado aqui uma indicação de curto prazo descendente. De facto, verificou-se. Reparem-se naquele desenho que eu tracei há cerca de 3 semanas atrás, ou de um mês atrás, que eu tinha dito que ia acontecer, muito provavelmente seria uma quebra em baixa desta linha de tendência ascendente. Não tivemos uma quebra em baixa muito óbvia na altura, confirmou-se. Tivemos uma reação. Estas setas vermelhas foram as que eu tinha traçado há mais tempo. Deixa-me apagar aqui as pretas. Não tivemos aqui a quebra imediata da linha de tendência descendente, tivemos inclusive uma reação ascendente, tal como esperado, que não ultrapassou o anterior máximo e depois tivemos um movimento descendente. Isto aqui, pelas regras do Bukowski, do Trend Change em 3 passos, poderá estar a confirmar-se, poderá estar prestes a confirmar-se se tivermos a quebra em baixa desta zona de suporte. Teremos uma alteração de tendência, pelo menos no médio prazo.
e seria um péssimo sinal para o IBEX. Para já, fico já bastante desconfiado só pelo facto de não termos ido novamente a máximos neste movimento ascendente, termos caído com volumes. Isso deixa-me bastante desconfiante no médio e longo prazo. Vou apagar aqui a seta ascendente e deixar uma seta de neutralidade. Enquanto isto não se verificar, podemos perfeitamente também aqui no IBEX durante a próxima semana, reparem, termos uma reação à zona de suporte e quebra de máximos. Agora, tenho algumas dúvidas. Acredito que podemos ter mais provavelmente uma quebra em baixa do suporte, por isso muita atenção ao IBEX. Curto prazo, deixo aqui. Vou deixar-me na mesma forma. Eu ia apagar a seta vermelha porque iríamos ter aqui uma reação ao suporte, quase de certeza, no início da próxima semana. Mas no que diz respeito a uma ótica de 2 semanas, 3 semanas, duvido que quebremos máximos. Este pequeno máximo relativo, acredito que possamos ter uma reação, talvez até aos 10.700 pontos, e depois uma continuação do movimento descendente. Por isso, para já, vou deixar isto precisamente da mesma forma. Movimento descendente condicionado pela possibilidade de o suporte, de haver uma reação ao suporte e movimento ascendente que quebra este máximo. Ora, o Nasdaq tinha deixado aqui a indicação ascendente no curto prazo, condicionada pela possibilidade de reação a esta pequena linha de tendência. Só estaria otimista no Nasdaq se tivéssemos uma reação à linha de tendência. Em caso de quebra, ficaria pelo menos neutro. Foi isso que aconteceu. Já era esperado mais cedo ou mais tarde termos aqui um pequeno movimento descendente no Nasdaq. Acabou por acontecer durante esta semana, quebra em baixa da linha de tendência, e agora sim podemos aqui no Nasdaq ter um afundar das cotações, pelo menos até aqui, esta zona de suporte. Depois veremos o que é que acontece. Se vamos para máximos ou se num cenário mais negativista ficaremos, por exemplo, por um novo mínimo relativo e depois um afundar. Aqui não vou considerar o trend change porque esta linha tendência não tem maturação suficiente em termos temporais para considerarmos dessa forma, por isso, para já, vou ficar alerta. Era só uma pequena linha ascendente a contornar o movimento de lateralização ascendente, porque tem vindo a acontecer devagar. É provável que tenhamos pelo menos um cenário deste género. Um afundar. Depois, eventualmente, uma nova reação. A reação teremos certamente, a questão será saber se vamos depois conseguir ultrapassar máximos ou não. Alerta no que diz respeito ao curto prazo, vou deixar aqui apenas a seta de neutralidade, porque é provável que tenhamos pelo menos uma lateralização durante as próximas semanas. No médio prazo, para já, não há qualquer indicação ainda de quebra no Nasdaq. Por fim, S&P, grande referência do mercado norte-americano, tinha deixado uma indicação de neutralidade no curto prazo. Se recordam, tinha vindo a falar já desde há algum tempo de uma reação de lateralização seguida de afundar. É um padrão que temos vindo a verificar já há muitos meses. Desconfiava que isso iria acontecer já nesta zona, precisamente. Reparem o tracejado que tinha deixado aqui numa anterior análise. Parece-me ser isso que está a acontecer. Vamos ter agora sim o um movimento em V. Havemos de ter uma reação deste movimento em V ascendente e, até ver, esta reação em V descendente tem sido sempre uma boa oportunidade de compra para os longos, para o longo prazo. Um dia as reações em V vão terminar, vamos ter um movimento de afundanço. Para já não acredito que isso aconteça. O que eu acredito que vai acontecer, só apagar aqui o ruído anterior, o que eu acredito que vai acontecer num destes movimentos em V de consolidação é que um dia havemos de ter o afundar do movimento e depois, em vez de termos uma reação até à zona de resistência e consequente consolidação, à semelhança daquilo que tem acontecido em todos os movimentos anteriores, esta reação em V ascendente simplesmente não acontece até ao topo da zona de resistência. Temos depois uma nova reação em baixa. Uma nova reação em baixa, nova reação e um afundar. Isto será o final de ciclo do S&P 500, na minha opinião. Para já é demasiado cedo estar a antecipá-lo. Para já nada nos diz que não estejamos numa reação em V, em tudo semelhante a todas as que tivemos até aqui. Por isso, vou manter o sentimento de médio e longo prazo ascendente, apesar de no curto prazo manter a neutralidade, porque espera-se pelo menos uma continuidade deste movimento descendente. Repare-se. Quando tem acontecido, tem durado cerca de 2 semanas, afundares cerca de 5, 6%, é isso que se espera também nesta altura.
uma queda talvez até aos 1880 pontos, a culminar no final da próxima semana. Enfim, é provável que a próxima semana seja negativa. Vejamos, vamos acompanhando. Nem que mais não seja à distância, vou mantendo um acompanhamento regular ao S&P 500. Muita atenção a todos aqueles que estão longos. Como têm estado a verificar, há diversos sinais de alerta, sobretudo nos índices europeus. Muito cuidado com as compras de longo prazo. E, enfim, sejam curtas ou longas, que tenham bons negócios. Se for o caso, boas férias. Obrigado e bom dia.